Oi, crianças! A professora veio hoje para divertir com vocês. Então, eu vou contar uma história, porque eu sei que todos gostam de história. Te convido a correr para um lugar bem aconchegante da sua casa, fazer olhos de coruja, orelhas de elefante, porque a história já vai começar. A história que eu conto é de Silvia Ortoff, e o nome dela é Maria Vai com as Outras. Era uma vez uma pastorinha que cuidava muito bem de seu rebanho. Mas existia uma ovelha que a pastorinha se preocupava muito. O nome dessa ovelha era Maria. E sabe por que a pastorinha se preocupava muito? Maria era muito teimosa e sempre gostava de ir com as outras. Onde as ovelhas iam, Maria ia também. Se as ovelhas resolviam ir para cima, Maria ia também. Se as ovelhas resolvessem ir para baixo, Maria ia também. Um belo dia, as ovelhas resolveram ir para o Polo Sul. Maria foi também. As ovelhas pegaram um resfriado. Maria também. Atchim! Mé! Outro dia, as ovelhas resolveram ir para o deserto. Maria também. Que sol quente! As ovelhas pegaram insolação. Maria também. As ovelhas resolveram comer jiló. Maria detestava jiló. Eca, que horror! Mas porque as ovelhas gostavam de jiló, Maria também comeu o jiló. Mas houve um dia que as ovelhas resolveram subir para o alto de uma montanha e pular lá embaixo da lagoa. E a Maria, será que vai dessa vez? Vamos ver. As ovelhas pularam de uma a uma. Pulou a primeira ovelha. Caiu na lagoa? Não. Caiu na pedra, machucou o pé e gritou: "Mé!" Foi a segunda ovelha. Pulou lá de cima. Caiu na lagoa? Não. Caiu na pedra, machucou o pé e gritou: "Mé!" E assim foram todas as ovelhas. Chegou a vez de Maria. Será que Maria vai? Maria deu uma requebrada e voltou correndo para a pastorinha. Pediu ajuda para suas colegas que haviam quebrado o pé. Como Maria é esperta. Dessa vez ela não foi como as outras. E a história termina aqui. Quem gostou, bata palma. Um grande beijo. Crianças, depois que a professora Cleide terminou de contar a história, eu fiquei pensando que a gente poderia se divertir mais um pouquinho. Então, eu lembrei de uma brincadeira que tem lá no nosso grupo de estudos. Daí, eu vim aqui para ensinar a você. Quando eu era pequena, do tamanho de vocês, eu adorava brincar essa brincadeira. E ela se chamava baliza. Você vai precisar de algumas pedras. Eu peguei 5 pedras lá no meu quintal. Contem comigo. 1, 2, 3, 4. Depois do 4, 5. Muito bem. Peguem todas as pedras, joguem no chão ou na mesa. Uma pedra tem sempre que ficar para o alto. E você precisa tentar apanhar essa pedra e juntar as duas. Vejam só. Olha só. Isso.
professora não errou nenhuma vez. Será que você consegue? Eu também fiquei um tempão tentando. Um grande beijo para vocês. Até a próxima.